disse, um golpe de vara era o ritual. Durante várias horas, travou-se a batalha entre o bem e o mal. Depois retornaram com o rei para a floresta sagrada, onde comeram a massa de inhame bem passada. Guerreiros lutavam entre si, um golpe de vara era o ritual. Durante várias horas, travou-se a batalha entre o bem e o mal. Depois retornaram com o rei para a floresta sagrada, onde comeram a massa de inhame bem passada. We'll be right back.